Quilômetros de vantagens. Participe. Bola com o Jonathan. Osmar fazendo passe. Esse é GDU. Na direita aqui recebendo o Jonathan. O Macaé tentando se aproximar da área do Fluminense. Para tentar diminuir pelo menos, né? Robson tocou, recebeu a devolução. Robson levou a marcação. Bateu! Bateu. De fundo. Ainda o Danilo. Diguinho por baixo. E o Danilo volta o jogo. Jonathan. Com espaço agora para levantar lá dentro da área. Dá de soco na bola o Diego Cavalieri. Do Daniel Melo. Puxou um pouquinho mais atrás. Souza tenta enganar o Bill. Conseguiu fazer bem a jogada. O Souza levantou. A bola era para o Fred. O Jonathan foi quem cortou. E lá vai o Macaé. Empolgado pela marcação no primeiro gol. Tenta mais um. Será para encostar no placar? Se faz um gol agora nos últimos minutos. Bom, e a situação do Macaé. Eu falei que tem remotas possibilidades. Com 7 pontos no grupo B. O Macaé tem poucas chances de jogar o troféu Carlos Alberto Torres para esse tempo. Flamengo 0, Macaé também 0. Virada de jogo na direita para Jonathan. No peito. Flamengo vai dando espaço, lá vem o Jonathan. Tá no mano a mano, na entrada da grande área. A gramada tá irregular, o Jonathan trabalha com a bola na grama. Volta o lance. André Gomes, Jonathan. Ele tem uma sombra de Wagner Love, né? Primeiro houve sombra do Adriano, pelo menos para a torcida. E hoje, a real sombra de Wagner Love. O Flamengo já admitiu proposta. É, e nessas condições, o Flamengo vencendo aqui, ficando em primeiro, por exemplo, aí teríamos Olari e Vasco. Robson. 0 Flamengo, 0 Macaé. Jonathan. GBU passou pedindo. Vamos ver o ataque do Flamengo. Lá vem David, no mano a mano. David ajeitou para bater pro gol. Foi desarmado. Jonathan, antes do Ronaldinho. Nós temos no outro grupo Olari em primeiro. Olaria fez 1-0. O Fluminense vai ganhando também por 1-0. E o Macaé quer o gol. Jonathan bateu pro gol. Defesa estranha do Felipe. Veja aí, a bola vem, vem quente, com efeito. Olha o que o Felipe... Rebateu pro lado. O Bill estava pedindo, o Danilo também. Esse é Jonathan. Pensa o lance, chama Ronaldinho Gaúcho. Rodrigo Alvim faz a ultrapassagem. Ronaldinho viu, faz o toque. Rodrigo Alvim força. Foi escanteio. Olha lá. Foi escanteio. Foi lhe dar falta. Aí André Gomes, tocando na frente. E Anthony. Jonathan. Condição legal, Fierro dava condição aqui no meio. Lá vem Macaé, Danilo pede o cruzamento pro Riantoni, pra fora! Então bola pro alto ali, trabalha a equipe do Macaé. Tenta sair da esquerda o Bill. Tocou agora pro lado direito, vai se apresentando ali o Jonathan. Bola enfiada na corrida, toque pro meio. Olha a chance do chute, o chute cruzado veio no cantinho, buscou bem ali o goleiro. Santana. Vai trabalhando ali o Jonathan. Tocando na entrada da grande área. Repórter, quais são as opções ofensivas que tem o Dário, né? Para tentar reverter essa situação no segundo tempo. Daqui a pouquinho, Flávio. Sigo. Vai ser difícil de reverter a situação. A situação está mais próxima para o Criciúma, viu? Ainda mais está conseguindo. O técnico Argel
está gritando muito aqui com o jogador Chicão, que acabou de entrar, pedindo para ele grudar no camisa 10 do Macaé, Danilo. Com esse resultado na partida de volta, o Criciúma pode perder até por 1 a 0 aí. Que não tem objetividade nenhuma, né? Facilita para o goleiro, que já tem uma ótima estatura, né? O time da Chapecoense ontem, né? Gostei da maneira como, da postura que vem se comportando o time do Criciúma, né? É o time que já tem uma bagagem também. Olha a bola, pode pintar o cruzamento. O meia, Luca, camisa número 16, para a saída de outro meia, o Tete, camisa número 10. Então vai entrar o número 16, o Luca, última substituição.